Oi, meus amores, boa tarde, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aulinha hoje? Hoje nós vamos aprender um pouquinho mais sobre os animais, isso aí! Lembram lá que a gente já teve algumas aulas sobre esse assunto? Conhecemos os animais que que andam lá na terra, que moram lá na floresta. Conhecemos também os animais que moram lá debaixo da água, lá no mar, nas lagoas. Conhecemos também aqueles animais que voam lá no alto, né? Lá em cima no ar, que ficam nas árvores. Isso aí. Então, nós vimos também os animais de estimação, lembram? Aqueles animais que nós podemos ter na nossa casa. O cachorro, o gatinho, o coelhinho, o pássaro, não é mesmo? Então, amores, hoje nós vamos conversar um pouquinho mais sobre os animais. Vocês sabiam, já devem ter visto, que existe, né, de cada tipo de animal, existe a sua família. Isso aí, sempre tem aquele animal assim, por exemplo, lá o gatinho. Tem o gatinho, tem a mamãe, tem o papai, tem os filhotinhos, isso aí. Aqueles animaizinhos menores, a gente chama eles de filhotes, né? Que ainda eles são pequenininhos e não cresceram, não viraram ainda um animal adulto. Isso aí. Então, às vezes a gente tá por aí, às vezes vê lá numa lagoa um pato, a mamãe pato com os seus patinhos, filhotinhos, andando lá no lago. Ou então o gatinho, a mamãe gatinho, o papai gatinho lá com os seus filhotinhos, cheio de gatinho. É isso mesmo. Então hoje nós vamos aprender um pouquinho sobre isso, sobre a família dos animais, sobre os pais adultos e os seus filhotes, tá bom? Então vamos lá no nosso livro Descobertas, na página 155. Olhem lá com a prof. Ó, aqui nós temos esse cenário, vocês estão vendo? E aqui nós temos algumas famílias, isso aí. Lembram que a prof falou que uma família, olha lá, é composta por quem? Pelo gatinho papai, pela mamãe, que já são adultos, e pelos seus filhotes, isso aí, que são lá os gatinhos menores, os filhotinhos, que ainda são crianças. Então, aqui nós temos alguns exemplos e a prof quer que vocês circulem as famílias que vocês acharem nessa imagem, tá certo? Olhem bem que nós temos vários animais aqui espalhados. Procurem se eles estão com seus filhotes em família e circulem ele para a prof. Tá bom, meus amores? Depois, aqui no nosso livro, na página 156, olhem lá. Aqui nós também vamos fazer uma atividade dos nossos filhotes com seus papais. Isso aí. Então, aqui nós temos alguns animais. Olhem lá. Nós temos deste lado aqui alguns filhotes. Isso aí, bem pequenininhos. Então, nós temos um filhote de macaco, um filhote de girafa, dois filhotinhos de pintinho e nós temos também um filhotinho de urso. Isso aí. Então a prof quer que vocês percebam com bastante atenção o outro lado, encontre a família de cada filhotinho e nós vamos ligar cada filhote à sua família. Tá certo? Olhem lá bem, percebam ali o filhotinho, que animal é ele, para achar lá do outro ladinho a sua família, o seu papai e a sua mamãe. Tá bom, meus amores? Depois, aqui no nosso livro, também vamos fazer uma atividade sobre os filhotinhos, tá? Na página 157, isso aí, olhem lá. Aqui nós temos esta atividade, aqui nós vamos ter os nossos animais adultos. Olha, percebam com a prof. Nós temos a vaca, o
pato, temos também a galinha e o cachorro. Isso aí. E nós vamos destacar do nosso material de apoio, lá na página 9, os nossos filhotes que estão bem aqui, ó. O filhote de cada animalzinho, vamos destacar daqui e colar lá na nossa atividade. Então, percebam bem os filhotes e colhem cada filhote junto com a sua mamãe. Olhem lá. Percebam bem a imagem para colar bem certinho cada filhotinho junto na sua família, na sua mamãe. Tá certo, meus amores? Viram só? Todo animal tem o seu filhotinho, né? Todo animal, na verdade, lá no início, antes da vida adulta, eles são filhotes, são pequenininhos, né? São crianças ainda, filhotinhos. E aí eles vão crescendo e viram lá um animal adulto, bem bonito, grande. E depois também tem outros filhotinhos. Então, a prof espera que vocês tenham gostado de conhecer os filhotinhos e a família dos animais. Depois dessas atividades do livro, meus amores, nós vamos concluir as nossas atividades com a nossa folha. Isso aí. Olhem lá. Aqui nós recebemos esta folha, essa atividade, e vocês estão percebendo que temos vários pedacinhos, recortes, e alguns estão com pontinhos dentro. Isso aí. Então a prof quer que vocês pintem os espaços que tem o pontinho dentro com a nossa tinta amarela que nós recebemos aí no nosso material. Nós vamos pintar todos os espaços que tem o pontinho para estar encontrando alguns animais. O que será que a gente vai encontrar aqui? Pintem lá os espaços com o ponto e percebam quais animais vão aparecer. Tirem foto e mandem lá para a prof, que a prof tá curiosa para saber quais animais vocês vão encontrar. Tá bom, meus amores? Recadinho importante, guardem a nossa tinta, que nós vamos ter outra atividade para usar a nossa tinta guache amarela, tá bom? Então, por hoje é isso, essa é a nossa atividade de hoje e a gente se encontra aqui amanhã. Um beijo!